Bom dia aí, galera, nosso canal Mecânica Carne Seca. Estamos aqui mais uma vez, agora num cenário diferente. Ó, vou mostrar para vocês aqui, ó. Estamos num cenário diferente. Ok, mudamos de cidade. Estamos agora na cidade de Juiz de Fora, agora mais estabilizado um pouquinho. Vou mostrar para vocês aqui, chegou um Renault Cliozinho 2014, 2015, tá? O cliente relatou para nós aqui que o carro estava dando muito barulho na caixa de marcha, alguns estalos muito fortes, ok? Carro de Uber, o rapaz é Uber, infelizmente aí todo mundo sabe que o Uber roda mesmo todo dia, bota mesmo para fazer dinheiro aí. Os caras do Uber estão com dinheiro. E aí eu vou mostrar para vocês, né, o defeito aqui que ocasionou tudo isso. Infelizmente a quinta marcha quebrou. Vou mostrar aqui, eu vou virar a câmera aqui. Não dá para virar não, mas vou mostrar assim. Aí ó, quem consegue ver aí, deixa eu focar. Quebrou o dentinho da quinta, tá? Ó, devido a excesso de limalha que ficou dentro da caixa. Quem dá pra ver aí, ó. Olha a quantidade de limalha que ficou. Até mato tem dentro da caixa. E o principal, vou mostrar pra vocês aqui. Eu não tô conseguindo virar aqui o telefone. Então vou mostrar aqui assim pra vocês. Vê se vocês conseguem ver aqui, ó. Olha quem tá aqui dentro da caixa, ó. Olha aqui. Vamos pegar uma chave de fenda aqui. Olha aqui quem que se enfiou no meio das coroas aqui, ó. Ó. Olha aí. Olha aí. Quem que se enfiou no meio das coroas? Então é isso aí, tá? Esse carro tem esse sistema de trizeta aqui, ó. Que vai aqui dentro. Muitas das vezes o carro quebra a trizeta e a pessoa não percebe a vibração do câmbio e vai rodando, vai rodando, vai rodando, vai rodando, vai rodando, vai rodando. Esse cliente aqui, ele já tinha relatado que tinha trocado a trizeta e que não tinha saído todas as pecinhas dessa daqui da trizeta, ó. Ele comentou um dia comigo. Mas o carro não tinha barulho nenhum no câmbio, nada. O carro estava sem óleo na caixa. Nós completamos o óleo da caixa. E pode ser que com isso tenha levantado essa rodelinha da trizeta aí de algum lugar. E levou ela para cima das engrenagens, ocasionando esse barulho. Tá? Então, gente, uma dica muito importante para vocês aí. Quando for trocar a trizeta, quando for substituir, fazer essa manutenção periódica no carro aí, pede o mecânico, o amigo aí, para ficar atento se vai sair as 3 trizetas, tá? Pega a tulipa aí para mim, Jefinho. Esse problema aqui, ó, ele ocasiona do lado do motorista, tá? Do lado do carona, na caixa de marcha, não precisa se preocupar com isso, porque ela vai dentro de uma tulipa, tá? Então a tulipa não deixa entrar para dentro da caixa se quebrar a trizeta. Mas do lado do carona, do lado do motorista, gente, vocês ficam bem atentos, se não sair as 3, uma caiu para dentro da caixa, tá bom? E aí ocasiona esse desastre aqui. Infelizmente, quem é proprietário de Clio aí, que já trocou embreagem, tem que desmontar agregado do carro, tem que soltar setor de direção. Então, assim, é uma mão de obra muito trabalhosa e ter que abrir uma caixa de marcha só para tirar esse carinha daqui de dentro não é brincadeira não, porque ela também não tem por onde sair. Ela entrou por aqui e não sai pelo mesmo caminho de jeito nenhum. Vai saber lá Deus como que esse trem entra, né? Mas para lascar o trabalhador não é brincadeira. Tá bom, gente? Então fica a dica aí.
Depois eu vou postar o vídeo do barulho, tá? Mas é aquele barulho de pegando nas engrenagens mesmo, sabe? De raspando mesmo nas engrenagens, tá bom? Vocês ficam com Deus aí, curte aí, segue a gente no nosso canal, compartilha aí para poder chegar em mais pessoas aí, pra gente estar podendo postar mais vídeo. Tá bom, gente? Fica com Deus aí, forte abraço e tamo junto.